Thank you. Pensando em viajar com a melhor companhia, vá de Expresso Maringá. Frota renovada e com os mais modernos e confortáveis ônibus, leito-cama, semileito e executivo. Expresso Maringá, cobrindo vários destinos do Paraná, ligando a várias cidades do interior de São Paulo, Mato Grosso do Sul e Itapoá no litoral catarinense e Guaratuba no litoral paranaense. Para consultas ou compras, acesse nosso site www.expressomaringá.com.br Expresso Maringá, onde você é tudo. Vamos apagar do mato, é 16 de julho de 50. Vamos colocar em seu lugar o 29 de julho de 58. Olá, amigo do Museu Esportivo. Olá, amiga do Museu Esportivo. Hoje eu estou aqui na sede do Museu Esportivo para falar de uma pessoa muito querida, uma pessoa muito talentosa. Um cara que ele é o maior trovador do Brasil. Estou falando de Antônio Augusto de Assis. Vou colocar uma foto dele aqui, para quem não conhece o Assis. tá aí, ó. Antônio Augusto de Assis, o meu amigo, o meu xará. Antes de falar das doações. Que o Assis fez ao Museu Esportivo de Maringá. Vou fazer um, um breve relato aqui de quem é Antônio Augusto de Assis, que é um, uma coletânea da Academia de Letras de Maringá, do qual o Assis ocupa a cadeira número 27. O patrono dele é o Manuel Bandeira. O Antônio Augusto de Assis nasceu em São Fidélis, estado do Rio de Janeiro, no dia 7 de abril de 1933. Ele é professor universitário e jornalista. Ele é aposentado. Ele tem muitas publicações, muitos prêmios. O Assis, aonde é ele vai disputar competições. Eu não diria disputar competições literárias, onde ele é convidado a participar desses eventos literários e aos melhores trovadores são destinados troféus, o Assis vai lá e ganha. Eu não sei quantos ele tem, acredito que deva ter mais de 200 troféus ou muito mais. Ele tem muitos troféus. E eu me lembro que uns anos atrás, logo que nós abrimos o Museu Esportivo, ele me perguntou se, ele falou, mas dá certo também lá troféus de eh, concursos literários, concursos de trova, eu falei, o que você mandar, que você ganhou, a gente vai ter o maior carinho para ostentar, para expor no Museu Esportivo, porque você é. Um maringaense que divulga demais a cidade de Maringá. Você é um dos maiores divulgadores da cidade de Maringá. E aí ficamos nessa conversa. Ele veio aqui algumas vezes, ele me trouxe flâmula, me trouxe jornal, me trouxe uma revista, uma coisa ou outra. E aí, no dia 16 de agosto de 2021, ele me ligou. Eu estava aqui no museu, ele me disse: você ainda tem interesse? Uns troféus que eu tenho, uns livros, umas revistas, eu tenho algumas coisas lá que cabem num duas caixas. E eu falei, sim, eu tenho maior interesse, já na hora, e eu sempre faço isso, quando alguém se dispõe a, a fazer doações, eu já vou no dia, se não der, no dia seguinte, de manhã, buscar as peças. E eu fui, meia hora depois, eu já saí, já fui. Buscar os troféus, uh, os livros, jornais, recortes de jornais, revistas antigas e muitas coisinhas mais relacionadas a Maringá, a poesia, a autores maringaenses. Entre os, o, é, os troféus que o Assis ganhou, ele doou do dois. Por enquanto, dois, né, Assis? Esse aqui é o troféu Energiza. Esse aqui é o troféu que ele ganhou em 2011 e ele doou ao Museu Esportivo de Maringá. É escrito aqui, Jogos Florais de Nova Friburgo, 2011. Ele tem uma relação muito forte com a cidade carioca, da cidade de Nova Friburgo. Homenagem ao centenário da Companhia de Eletricidade Nova Friburgo. Concurso nacional, tema energia. O vencedor Antônio Augusto de Assis. Eu não sei qual foi o, o, a trova que ele venceu. Tem um outro aqui, Jogos Florais de Nova Friburgo também. Ele deu os dois de Nova Friburgo, eu não tinha lido. Esse aqui é de 2013. É um dos dos Jogos Florais mais importantes do Brasil né mais concorridos tá aqui um outro troféu bem bonito de acrílico aqui e com um suporte de madeira doados pelo pelo Assis então quando eu, eu vi as caixas eu vi deixa eu colocar o troféu aqui e vários CDs músicas clássicas eu não trouxe aqui eu já, já me dei por satisfeito, feliz, agradecido. Mas conforme eu fui abrindo a caixa, sim, dei uma olhada, falei, nossa, tem coisa bacana aqui. Mas é com essa pandemia, a gente pega a caixa e já vai embora. Ele até me ajudou a carregar a caixa. Eu falei para ele: não, não precisa não. Ele falou: não, deixa eu atravessar a rua para levar até o meu carro. Deixou atravessar a rua, faz tempo que eu, que eu não ando. E aí a gente até fez uma foto aqui, ó. Eu já coloquei essa foto aqui num dos programas do Museu Esportivo. Então, aqui foi no dia 16 de agosto. tá eu ali com a, a máscara do Museu Esportivo e o Assis estava preocupado, que ele estava de camiseta. O Assis é um cara muito alinhado. né Eu falei: não, não dá nada, não. A gente faz uma foto do pescoço para cima e ficou essa foto aí. Então, eu cheguei em casa muito curioso, né, ansioso para ver o que tinha na nas duas caixas. E depois que eu olhei os CDs, retirei os CDs. Tem alguns CDs até de Maringá, umas poesias, mas eu não trouxe aqui. Comecei a ver as relíquias que tinham nessas caixas. Uma delas é essa aqui, ó. Coletânea dos poetas de Maringá. Uma publicação, veja só, inclusive está soltando aqui, eu tenho que colar para preservar bem isso aqui, ó, que vai para o nosso acervo. Não foi nem cadastrado ainda, chegou agora esse material aqui, estou separando ele aqui direitinho para a gente cadastrar e, e colocar à disposição dos amigos na internet para as pessoas saberem é, o que é e quem do essa coletânea dos poetas de Maringá é de 1966 Olha só quantos anos já tem esse livro aqui de, de poesias e a capa feita pelo genial saudoso Reinaldo Costa esse livro aqui é um livro histórico um livro muito importante né para contar a história da, da poesia, né? da história da poesia dos poetas maringaenses. Então, aqui tem o Dari Pereira, Benedito Moreira de Carvalho, o próprio Assis, Armando Betinardi, que eu conheci, eu tive a honra de conhecer, Ariel Rei Ortiz Oustan tem muita gente. A, a saudosa Franci Luz Oricena Vargas Pinto, Dona Sininha, saudosa Dona Sininha. Dona Cenita perdão. Saudosa Dona Cenita E ela é a, a mãe da Liana Cláudia e também do Diógenes. O Diógenes, meu amigo Diógenes, o preto. Dona Cenita que eu conheci. A própria Liana Cláudia. Já tem... Continuar aqui, eu vou me dedicar só a essa coletânea. Devo fazer isso numa outra oportunidade, num programa especial. Então eu continuei a revirar, a, revirar, a retirar os livros da, da, das caixas e encontrei o volume 1, tem também o volume 4. A história. Não, a história não, a História do Paraná. Uma publicação de 1969, da Graf... Grafipar. Eu estou com o um quarto volume, o primeiro está ali igualzinho. É um livro escrito por Faisal El Katib que ele foi doado ao Assis, ele foi é, dado ao Assis com autógrafo. E esse livro aqui conta. A História dos Municípios Paranaenses, um livro muito importante. Eu tinha visto esse livro, acho que em biblioteca, e agora nós temos aqui, no Museu Esportivo, dois exemplares que foram doados pelo Assis, e com o autógrafo do parceiro, do parceiro Antônio Augusto de Assis. Então, esses três livros aqui, eu vou deixando eles de lado, deixa eu ver. Um lugarzinho aqui para. Aqui embaixo as, as caixas estão aqui, viu? As caixas estão aqui embaixo. E eu, Sem querer, eu acabei colocando a foto do Assis novamente aqui. Mas é a que tem, estamos falando de fotos. Tem mais fotos aqui, ó. O Assis, o outro parceiro, Alberto Paco, quando eles estiveram aqui no Museu Esportivo. Aqui o Assis foi numa das homenagens que nós fizemos aí aos amigos da Academia de Letras de Maringá. Eles estiveram aqui no Museu Esportivo antes da pandemia. Mas vamos continuar é, falando do, das doações do Assis. Eu nem coloquei na ordem. Fui colocando um em cima do outro. Tá, aqui está um encarte de 2002, Maringá 2002, Maringá. Turismo de Maringá, né? Deixa eu ver quem aqui. Você da Prefeitura Municipal de Maringá. Não estou conseguindo identificar se é da Prefeitura. esse encarte aqui. Sim, sim. É da Prefeitura de Maringá. Na época, Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo. Muito bacana. As... Um mapa de Maringá aqui, os pontos turísticos. Olha só, esse material aqui, agora já tem quase 20 anos. Ó. Maringá, na cidade de Canção, Árvores que encantam. O Assis guardou esse encarte aqui e doou ao Museu Esportivo de Maringá. Um livro da presidente da Academia de Letras de Maringá, Major Batistone, Eu tenho esse livro, eu. Não sei se eu comprei eu ganhei da Majô, mas eu tenho esse livro Conto ou não ou não conto. A Majô Badistone ela é presidente da Academia de Letras de Maringá, é atriz e uma parceira do Museu Esportivo de Maringá, uma doadora de relíquias. Aqui é um livro legal também, ó, esse livro já eu não lembro se eu tinha esse livro. Eu tenho um livro da Flores Bela Margonar Durante, fotograma, fotografando. <laughs> Poxa, eu não consegui ler direito. Deixa eu ler direito esse título aqui. Flores Bela, não posso fazer isso com você. Ah, tá. É fotografando o amor. Agora eu vi aqui, ó. É que tem o fotografando o amor. Da minha querida amiga Flores Bela Margonar Durante, da Academia de Letras de Maringá. Mãe Solteira, um romance do. Deixa eu pôr aqui mais de frente aqui. Mãe Solteira, um romance de Alberto Paco. Alberto Paco, da Academia de Letras de Maringá também. Nosso parceiro, doador de relíquias, português, torcedor do Porto. Ele doou para nós uma camisa de 1958 do Clube de Coração dele e também um chaveiro da época, e assim junto veio um chaveiro da Lusa da Associação Portuguesa de Desportes. O Paco é torcedor em Portugal do Porto e no Brasil da Luzinha. Com todo respeito, a Luzinha é um, é um, um apelido. Afetivo, né? É um apelido da, da grande portuguesa que todo mundo torce a Lusa também. Tem como segundo time, às vezes tem como primeiro, mas tem como segundo time com certeza. Esse livro aqui, ele me deu uma saudade enorme, que a, a autora já faleceu e era uma grande amiga minha, a corintiana, a professora Miriam Ramalho. Eu me lembro perfeitamente quando ela lançou esse livro. Memórias de uma Potingá. É, essa memória de uma Potingá foi lançada em 2016. É porque a Miriam nasceu em São Pedro de Potengi, no Rio Grande do Norte, em 28 de julho de 1947 e veio para Maringá ainda mocinha. Então ela fez essa essa junção e tornou essa palavra Potingá é a Potiguara. É uma querida que já nos deixou e que deixou um ensinamento assim muito grande para mim de alegria, de mesmo na dor, mesmo no sofrimento, ela conseguia sorrir. Então, quando eu, eu tirava da caixa esses livros aqui, eu me lembrei dos momentos que eu e a Simone passamos com a querida Miriam. Um abraço aos familiares dela que eu conheço os irmãos dela, e ela está num bom lugar, com certeza. Vou continuar aqui. Esse livro aqui foi o livro que o Antônio Mário Manicardi, o entrou na Academia de Letras de Maringá. Porque é, tem um regulamento lá que, para entrar na academia, tem que ter escrito um livro. E o Inhojuka nunca escreveu livro. É, não sei esse regulamento, porque o o Yojuka é um declamador que se ele colocasse num no, no papel todas as suas declamações, daria uma enciclopédia bem ampla. E ele lançou e ficou muito bacana esse livro aqui, ele faz homenagens, ele conta histórias, ele faz decla é, faz poesias, as poesias que ele declama, né? E ficou esse livro aqui, encorpado, um livro bem bacana, do meu amigo, meu querido amigo Antônio Mário Manicardi, Ojuca. tem um grande carinho pelo Yojuka, uma, uma pessoa finíssima, um cara muito querido, um cara de uma lucidez. Yojuca, deixa eu ver aqui. Yojuca, ele nasceu em é, Itápolis, ele nasceu em Itápolis em 1925. E... Ele chegou em Maringá em 22 de setembro de 1952. Ele veio para fazer a campanha do primeiro prefeito de Maringá, Inocente Vila Nova Júnior, e foi vitorioso. E ele declamava, ele discursava, ele acompanhava o, o Vila Nova para todos os lugares. aí. E quando o Vila Nova ganhou a eleição, ele já estava preparando para ir embora, porque ele tinha convite para trabalhar numa rádio de São Paulo, o cara é talentoso demais. Só que aí o, o Vila Nova, não, eu quero você como funcionário da prefeitura que estava se instalando, né? Que Maringá pertencia a Mandaguari. E em 1952, eh, Maringá deixou de pertencer a Mandaguari. E o Inhojuca foi o primeiro funcionário público eh, de Maringá. Funcionário público municipal número um. E número um, não apenas. Pela inscrição, pela qualidade do Nhojuca. Do Chegou a ser até prefeito de Maringá num período, porque ele foi presidente da Câmara, foi vice-prefeito do Silvio Barros Pai, e ele ficou como prefeito. Uma carreira brilhante, maravilhosa, um poeta. Ah, essa aqui também é uma querida amiga. Essa aqui é amiga. Que eu respeito demais. Isso aqui é a dona Arlene Lima, também membro da Academia de Letras de Maringá. Ela fez algumas doações para nós. Ela fez uma doação muito bacana, o Brasão do Município, que foi confeccionado pelo Reinaldo Costa, que é o autor da do. criador do Brasão, a, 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 a arte do Brasão. E tem esse material. Num feltro, na madeira, e com o um recorte certinho do brasão. É muito bacana. Está no nosso site, museuesportivo.com.br. E a dona Arlene Lima, que eu chamo de Arlene, eu chamo de dona, eu me perco, eu, eu não sei que chamar a minha amiga, pelo respeito que eu tenho por ela, mas também pela amizade eu já acabo chamando de Arlene, e é uma querida. E parceira do museu. Ela não vem mais por devido a dificuldade de locomoção e tal. É, mas é uma pessoa que eu tenho um grande carinho. E ela é amiga do Assis e o Assis me passou um dos livros da Arlene para mim aqui, e agora está no Museu Esportivo de Maringá. Esse livro aqui é de girar de Presa. Eu não conheço. É na trilha, na trilha na trilha, de Bia. Iraci Girardi Presa é autora de Na Trilha. Nascida em Nova Veneza, mudou-se na adolescência para Maringá. Professor e doutor em História Social. Eu vou ler o livro da dona Iraci. Eu fiquei curioso. De saber essa história. Esse livro aqui foi lançado em 2017. Lançado em Curitiba. Eu não tenho informações sobre esse livro. E vou ler o livro para saber. Vou deixar ele separado aqui. Deixo o livro da dona Iraci aqui. Tem um outro livro aqui que não é de Maringá, mas eu achei a ideia muito legal. O Sérgio Madureira e Girlan Guilande eles escreveram um livro chamado Celebridades. Então, tem o um pessoal, os globais aqui, a maioria, pessoal da, da Rede Globo. Mas o bacana de tudo é que eles colocaram fotos da, das celebridades. Oh, das celebridades. E para cada celebridade <laughs> tem uma, uma trova. E eu fui vendo é, trovas é, de diversos autores do Brasil. E entre os autores tem o... Podia faltar, né? Antônio Augusto de Assis. Achei é bem bacana. Uma homenagem legal que eles fazem aqui para tanta gente famosa aqui. É todos atores. É celebridade, são atores, né? Achei é bem. Bem diferente, eu achei a ideia muito bem, muito bem, uma sacada bem legal. Isso aqui eu já tinha visto. Agora, tem coisas aqui que é, se referem a Maringá, especial. E são verdadeiras relíquias históricas para quem quer fazer algum trabalho sobre a cidade de Maringá, se quiser pesquisar, porque é, volta e meia contar para você. Volta e meia, a gente pega alguns trabalhos para fazer sobre pioneiros ou as pessoas que moram na cidade, um artigo, ou um livro, ou um documentário ou algo assim, e às vezes você esbarra numa situação que, de repente, a, a gente tem uma informação, aí você não acredita muito naquela informação e você precisa checar. E é importante que você tenha alguns arquivos históricos de que sejam de confiança, né, de credibilidade histórica para você poder cravar a sua informação aliada àquela que você obteve. Então, quando eu recebo um material igual esse aqui, por exemplo, isso é importante. É, tem muitas coisas, muitas informações nos sites, em blogs, em, em vídeos, né, E também em PDF, em livros. Em bibliotecas, mas aí você tendo um material igual esse para falar do Maringá Velho, para falar da Capela Santa Cruz, você se sente seguro para seguir no seu trabalho a partir de pesquisas é, com informações obtidas no material como esse aqui. E sem contar que maravilha que é você poder folhear um material desse. Esse livro aqui, esse encarte. Essa revista, ela não é muito antiga, não. O texto do brilhante João Laércio Lopes Leal. Né? Quem não conhece o João Laércio, historiador, funcionário da Prefeitura Municipal de Maringá, membro da Academia de Letras, professor e um dos caras que mais entendem da história é, de Maringá. E esse material foi produzido na administração Ricardo Barros. Que foi de 89 a 92, que conta a história da Capela Santa Cruz, de 1947, que ela foi construída no Maringa Velho. Material muito importante, muito bacana, que a gente tem agora com a doação de Antônio Augusto de Assis. Tem aqui o um encarte da Catedral Nossa Senhora da Glória aqui a foto da grande figura da cidade, já falecido, arcebispo Dom Jaime Luiz Coelho. Isso é uma figura, figura histórica. Eu tive o prazer de entrevistar algumas vezes para publicações minhas e ele chegou em Maringá no dia 24 de março de 1957 e a ideia da construção da catedral é dele, no ano seguinte, ele já pôs na cabeça que ia construir a catedral, e foi construído no período de julho de 59 a maio de 72. Mas a pedra fundamental é de 58. E aqui é dos 40 anos, comemorativo aos 40 anos da instalação canônica da Diocese de Maringá. A gente não fala da catedral aqui, aqui é o assunto é a. Instalação canônica da Diocese de Maringá. Mas também com um monumento desse aqui, né, amigo? Como é que você não vai falar da catedral e não vai falar de Dom Jaime? Muito bacana. Uma foto... Eu não sei se essa foto ele quis doar ao Assis ou ela veio numa das, das revistas aqui. Na verdade, Sanches cumprimenta Assis. Uma lembrança de Jorge Fregadoli... Isso aqui é o lançamento do livro Aida, de José Sanches Filho, em 28 de agosto de 2015. Uma foto histórica. Uma foto bem legal mesmo. Vai ficar aqui no, no acervo do Museu Esportivo, essas figuras queridas e históricas. O Assis é muito ligado à, à Igreja Católica. Inclusive, eu já sabia disso, eu me veio agora. E esse material está aqui, pelo menos o texto eu vi, não sei aonde nessas uma das duas caixas. O Assis ele, com a sua competência, talento e sua fé, ele fez uma santa missa toda com trovas, todos os textos de uma santa missa ele fez a partir de trovas. Fica a coisa mais maravilhosa do mundo. Eu tive lendo esse, essas trovas não agora, mas numa outra oportunidade. Mas aí tem um calendário aqui, ó. Um calendário de 1999. Da Catedral Nossa Senhora da Glória. Comunidade Paroquial Nossa Senhora da Glória. Catedral Basílica Menor Diocese de Maringá. 1999. Bacana. Legal. Né? Para cada para cada dois meses, uma ilustração com informações, orações, rumo ao novo milênio, 1999. Uma revista da Associação Comercial e agora é Empresarial de Maringá, ASSIM, de 1994. O Anuário da Indústria e Comércio, Prestação de Serviços e Turismo, ano 1, um, número 1. Um. Na época, o presidente da Assim era Massal Tsukada. Conheço Massal Tsukada. Lá em cima, o Assis. O Assis é dá autógrafo em tudo aqui. ó. Na revista tá o autógrafo do, do amigo Assis. Eu vi agora aqui o Biscoitos Barão. E aí eu já não tem como te lembrar do, do amigo Damásio Barão. Querido amigo Damásio, colaborador, contribuinte do Museu Esportivo de Maringá, cara muito querido, cara ele sempre está apoiando as nossas promoções, é, os trabalhos que nós realizamos. Sempre, a gente pede para que o, o Damásio nos apoie, ele está sempre apoiando. Um abraço, Damásio. Ah, isso aqui é bacana também. Bem-vindo, Dom Murilo. Dom Murilo Krieger foi. Logo, quando Dom Jaime deixou a, a Arquidiocese de Maringá, aí veio o Dom Murilo Krieger. E eu me lembro que, na época, em 1997, o, eu escrevia para a revista M9, do jornalista Ângelo Rigon. E o Ângelo fez uma matéria muito especial com o Dom Murilo Krieger, com adesivo também, que foi. Adesivos que foram distribuídos junto com a revista. Eu me lembro disso em 1997. Eu cheguei a conversar com o Dom Murilo, entrevistei o Dom Murilo, uma figura muito tranquila, muito sossegada, muito na boa. E outra, ele tem uma oratória maravilhosa, viu? tranquilo, mas só que ele fala muito bonito, muito engajado, muito parceiro assim, das pessoas. É fácil fazer amizade com o Dom Murilo, está na Bahia, né? E desses é, arcebispos aí, depois do Dom Jaime, eu tive contato com o Dom Murilo Batista, mas muito pouco, e eu não, não tive contato com os outros também, com o atual também, só no dia que ele chegou aqui, o convidado que fui pelo, pelo Everton Barbosa, na, na primeira entrevista que ele deu à imprensa, lá no seminário. Então eu não tive mais contato. Agora eu tenho um carinho muito grande pelo Dom Murilo que ele passava assim uma uma verdade, uma verdade, passava muita fé, muita tranquilidade. E está aqui nós temos aí uma lembrança bem legal que o Assis nos mandou do Dom Murilo Krieger e tem também uma lembrancinha da posse que é a verdade, 11 de julho de 1997. Eu fui falando em 1997, fui preocupado. Eu falei, será que é 1997? Realmente é 1997. Tenha. Falando da vida dele aqui. Nasceu em Brusque, Santa Catarina. O Brusque disputa o Campeonato Brasileiro da Série B. B de bola. Ele nasceu no dia 19 de setembro de 1943. Rapaz, 1943. Sexto filho de uma família de nove. Bacana, toda a história dele aqui. Olha só, quando precisar. Não precisa nem recorrer à internet. Né? tá tudo aqui. Bacana. Eu vou recorrer à internet também, é bom. É bom a gente comparar as informações. Né? Continuando aqui, que tem mais algumas coisinhas aqui. Não saia daí, viu? Você fique aí que eu vou contando coisas de Maringá e sobre o A.A. de Assis. E já aproveitando para você, pedir para você se inscrever no nosso canal, nosso canal no YouTube, Museu Esportivo. Nós temos também o grupo Amigos do Museu Esportivo no Facebook e temos a página no Facebook Museu Esportivo de Maringá. Curta a nossa página, se inscreva no nosso canal no YouTube, ative o sininho para receber as notificações e se torne um membro... No nosso grupo Amigos do Museu Esportivo. Lá você pode postar, fazer comentários, curtir, é, dar sugestões. É bem bacana. Mas vamos lá, que agora, Seresta em Maringá. O grupo de Seresteiros de Maringá. Essa foto aqui é do Marcos Bergamasco, fotógrafo que não está morando em Maringá, mas tem muitos amigos aqui na cidade, e entre eles o, o querido Burzega. Esse. Livro, revista, ele é da administração de Ricardo Barros, então é entre 1989. Ah, não, de 1991, já achei aqui. E sabe quem escreveu esse livro? Qual foi a autora desse livro? A Miriam Ramalho, a querida, saudosa amiga Miriam, que também era ligada às serestas em Maringá. E o detalhe, ela doou ao Assis esse livro. Olha que bacana. Ao A de Assis com Carinho Miriam, dia 12 de maio de 1991. Ou seja, 30 anos atrás. Então, tem as músicas aqui de Noel Rosa, Roberto Carlos, Mário Zan, Gilberto Carvalho. Adivinha qual que é a do Gilberto Carvalho? Ela mesma. Foi numa foi leva que acabou o Maringá. Essa música é maravilhosa. Então tem os, as grandes serestas, e as, é, porque são músicas que ficaram famosas com grandes intérpretes. Está aqui Dolores Duran, Cartola, o Braguinha. Mais uma do. Tem mais uma aqui do Gilberto Carvalho. A cidade que nasceu de uma canção. Ele fez uma nova música além daquela. Nessa ele fez, já para homenagear a cidade de canção. Bem legal. Mas vamos em frente. Deixa eu deixar isso aqui para daqui a pouco. Isso aqui é bacana. Um encarte de 1985, da Companhia Melhoramentos Norte do Paraná. Isso aqui é muito interessante, porque conta. É sobre os 60 anos da Companhia, né? A companhia Melhoramentos Norte do Paraná foi a companhia que colonizou aqui o norte do Paraná e também Maringá né? e outras cidades. Aí eles vieram de Londrina e vem o trem, e vem a colonização. Muito bacana isso aqui também. Deixa eu deixar aqui para não misturar. Maringá, 40 anos, Dari Pereira, o professor Dari Pereira da União Brasileira de Escritores e, e União de Escritores de Maringá. É, professor Dari Pereira, meu amigo, amigo da Academia é, de Letras de Maringá, ele escreveu esse livro aqui em 1989. E sabe quem fez o prefácio? Para o amigo Dari, Dom Jaime Luiz Coelho. Olha o que o Dom Jaime disse aqui: a poesia é a alma a cantar, nela a melodia se expande como a mostrar riquezas que brotam, a mancheias do seu imenso e tantas vezes desconhecido valor. Dom Jaime Luiz Coelho, 1989. Dari também muito católico, muito religioso. E um baita poeta também escreve, escreve muito. Esse aqui é mais recente, ó. Esse aqui, o Birigui, doou a Ele fez a entrega, né? não sei se foi um ou mais exemplares, ao Assis em 2018. Ó. O histórico do samba em Maringá, pessoal do Butiquim, Valcir Geraldo Zampieri Birigui. Muito diferente, muito bacana, muito ilustrativa. Dei uma folheada agora há pouco. Olha o Geraldinho aqui. Rapaz, essa foto aqui eu já mostrei aqui no museu. O Pezinho, o Joãozinho e o, e o Cláudio Viola. É, o sambista de Maningá. Muito bacana, olha só. Muito legal. Então você vê, nós já fomos para a para literatura, para história de Maringá, para o samba. E, e vamos que vamos. Esse livro aqui, ele foi. Ele teve uma nova edição. Essa nova edição, deixa eu ver se foi 2019. Isso, outubro de 2019. Ah, por isso que está soltando aqui, é porque tem um. Ah, tem um encarte aqui, deixa aqui. É aqui, ó. Esse é o primeiro livro publicado em Maringá, uma publicação histórica, uma lembrança assim maravilhosa. O Assis me contou que esse livro ele foi cópia fiel da primeira edição. Não tem nada fora da, do que foi lançado na primeira edição. Não teve um arranjo alguma coisa. É o que havia para a época, em 1959, 60 anos depois, eles fizeram essa publicação. Agora, falar eles, deixa eu falar quem que fez, né? É da AR Publisher Editora, da minha amiga Angela Ramalho, que é uma editora de mão cheia, uma querida amiga corintiana, doadora de relíquias e prima, e prima da Miriam. Da Miriam, da saudosa Miriam Ramalha, as duas corintianas, as duas minhas amigas. Nós temos aqui, ó, no Museu Esportivo, o livro Robson, de A. A. de Assis. O A. de Assis, eu devia ter feito, falado isso na abertura, né? Ele é o primeiro autor maringaense, né? O primeiro autor de Maringá, 1959, quando ele lançou Robson. você quer saber o que tem no Robson são é, contos são poesias então é o, o Assis o jovem Assis escrevendo poesias em 1959 ah o legal aqui é que eles explicam tudo sobre as atualizações que foram feitas mas mantiveram a todo dentro da do que era mas Fizeram algumas... Deram informações no final do livro, é isso. Bacana mesmo. Deixa eu deixar aqui o Robson. E já estamos já no, no final aqui. Mas eu deixei aqui algumas revistas. A revista Aqui, muito famosa a revista Aqui, de 1981. Essa aqui é mais antiga, ó. Essa aqui é dezembro de 78. Uma revista de dezembro de 78. Ano 1, um, número 1. Um. Gente, será que é a revista número 1? Um? Ah, rapaz, eu não acredito. Eu estou vendo agora que é a número 1. Um. Eu não tinha visto isso. Nós temos, graças ao Antônio Augusto de Assis, a revista número 1 um, aqui. Foi feita aqui em Maringá. Que bacana, porque eu estou lendo aqui ó, o editorial. Estamos hoje lançando a edição piloto da Aqui, uma revista de Maringá, região vizinha. Uma revista daqui, nossa, serviço da gente. Que bacana. Eu tenho algumas, alguns exemplares da, da revista aqui, mas a número um a gente não tinha, agora a gente tem. E aqui você viu? A Praça Raposo Tavares, né? O desenho da Praça Raposo Tavares. Aí segue a Avenida Getúlio Vargas. Lá no fundo, a Catedral Nossa Senhora da Glória. Revista lançada em dezembro de 78. Vamos ver quem são os editores aqui. É, de, é propriedade da editora gráfica Clichetec. A Clichetec depois foi do Moscard, né? Moscard. Diretor Superintendente Genaro Dutra, o diretor de redação Antônio Augusto de Assis, não deve ter nenhum erro de português, certeza. Ou então, de repente, alguém mandou e ele passou batido. Diretor Administrativo Nobu Sotozono, diretor de reportagens Luiz Nora Ribeiro, meu amigo Luiz Nora Ribeiro, querido amigo que é, conseguiu. Se salvar da Covid, mas que infelizmente perdeu o filho. A gente já falou aqui na, nas nossas transmissões. Um grande abraço, amigo Luiz Nora Ribeiro. Fotografia: Gers, é, Sérgio, Sérgio Jaques, fotógrafo famoso aqui em Maringá. E artes: Luiz Cláudio Reinaldo Gonçalves e José Carlos Truit. Struth, famosíssimo também. Um gênio no tra no traço. Muito legal. Eu, eu não tinha visto ainda. Isso aqui merece um, um programa especial. Padre Julinho, rapaz. Padre Julinho, em 1978. Dom Jaime ordenou Julinho sacerdote no dia 8, na Catedral de Maringá. Padre Julinho foi ordenado foi ordenado padre em 1978. Tem uma foto aqui do Padre Julinho, em 1978. Ó. O jovem Julinho. Grande amigo, que já esteve aqui no Museu Esportivo, Padre Julinho. Já fez uma oração aqui para nós, foi muito bacana. Um abraço, Padre Julinho. Se o senhor estiver nos assistindo aí, ou então alguém avisa o Padre Julinho, que ele apareceu aqui no Museu Esportivo na tela do Museu Esportivo. Essa outra revista aqui de 1981, quando Figueiredo veio em Maringá, o presidente da República, João Batista Figueiredo, 1981. A propaganda do, do Leite Globo. Uma revista, um exemplar da revista Tradição, de 2019, 40 anos da revista Tradição, do meu amigo, do meu querido amigo Jorge Fregadoli as pessoas devem estar falando poxa mas como que ela tem amigo né ah mas eu tenho amigos graças a Deus o fregador ele também é da da academia de letras de Maringá e é um parceirão que eu tenho O Jorge é, me ajuda muito com fotografias infor, informações perdão com informações e sempre me mantém em contato me liga tem a filha dele a Lilia também uma pessoa muito querida muito bacana e eu não tinha eu tenho várias revistas é, tradição, mas eu não tinha essa edição especial de outubro de 2019, os 40 anos. Agora a gente tem, por causa do Assis. Mas se eu pedisse para o Jorge, ele me arrumaria também. Aqui é legal, espaço criança, trabalho muito bem feito. Eu gosto, eu gosto muito da revista do Jorge nessa parte. Eu acho que a, a maior parte das pessoas também. Começa a ver como é que eles eram antigamente, né? Os, as pessoas. Estão vendo ali os. Uns amigos ali, o Moçambani, Francisco Feio Ribeiro Filho, João Batista Leonardo, Humberto Crispim de Araújo, o Laurão, meu amigo Laurão, bom de bola. Ah, os outros eu não estou conseguindo identificar aqui, não. É porque os outros também, eu, os outros eu não conheço também. Está aqui, não, não, o Carlos Alberto, o Carlinhos eu conheço o Antônio Piccolo e sobrinho, o seu Arnaldo Romualdo Martins do Banestado. Ah, muita gente boa. E vamos em frente. Agora aqui no final, isso aqui me deixou assim muito feliz de ter recebido, porque nós aqui no museu nós não temos exemplares dessas revistas aqui. É a revista NP. Essa aqui é de 1970, mas tem desde 1967. Isso aqui é uma, uma publicação de, é, de propriedade de Aristeu spin que foi o cara que fez a revista é, de 1957 dos Dez anos de Maringá e do qual o Assis era redator junto com o Ari de Lima Então essa revista aqui ela ela tem aqui ó de 19, tem de 1967. 1970, como eu falei, marulho Leão Pérez. Mais uma de 1967. E aqui conta ah, histórias, reportagens de cidades do Paraná. Isso aqui é muito bacana. Cidades do Paraná não é só aqui da região, mas é do Paraná todo. Aqui, ó, o pessoal na Praia, uma revista de 1968. Ó. Muito bacana. Essa aqui eu já mostrei. Essa aqui eu já mostrei. Não, não, é repetida. Caramba, tem duas de 1970 aqui, ó. Com o Haroldo Leão Pérez, que se tornou governador, depois foi caçado. Né? Olha só, essa aqui é de 1964. Revista NP. Ah, até que mudou a. Percebeu como é que mudou a. Deixa eu ver. Opa! Mudou a logomarca, ó. A de 64 é fundo vermelho e com a letra, as letras, né? O NP diferente do NP. E aqui é fundo laranja. 1.964. Eu vou ter coisa para ler, viu, amigo? Eu vou ter coisa para ler e para ver. Muita fotografia bacana também. 1.967. E mais uma aqui de 1964. Agora eu compreendi. Ela começou por aqui, e ela foi ampliando. É isso aí. Foi para Londrina, Curitiba. Por isso que no começo dela, deixa eu ver que número que é essa aqui. Essa aqui é número Número 15. Número 15 ela tinha muito de Maringá, mas depois a diretoria do Maringá Clube, 18 sorrisos num, num brinde à primavera, Baile de debutantes. E sabe quem apresentava, quem escreveu essa matéria aqui, essa reportagem? Frank Silva, o saudoso Frank Silva, um amigo que eu tive, o dono do jornal O Diário do Norte do Paraná dos maiores do Paraná. Que bacana! Soltando essa essa capa aqui, amigo. Então tem mais livros aqui, ó. Tem mais livros aqui. Livros do Assis, mas eu não vou é, falar sobre eles hoje, não. Vou deixar para outra oportunidade. Mas é isso. Precisava vir aqui falar para os amigos desse material tão importante para a história e para o Museu Esportivo de Maringá. Nós temos mais de 5 mil itens. Contando material impresso, porque cada revista dessa, né, cada cada encarte, a gente conta como um item. Então a gente tem mais de 5 mil. A última contagem que a gente fez. Então, esse número vem, graças a Deus, vem crescendo e a gente se torna aqui um local de referência, de pesquisa, e não só para falar do esporte, mas para falar do Paraná, falar de Maringá, falar da região. E eu digo sempre: se você tem alguma peça, se você tem algum material, camisa, flâmula, faixa, chaveiro. Se você tem algum material impresso, jornais antigos. Eu não mostrei aqui os recortes de jornais que o Assis guardava. Quando algo interessava, ele separava, dobrava, e eu tenho muita coisa interessante sobre assuntos diversos. Eu comecei a ver, eu falei, dá para conhecer a personalidade do, do Assis pelos recortes que ele separa ali. E eu posso garantir para vocês que, é uma pessoa, uma pessoa que tem uma cabeça bem além do nosso tempo, saber é por isso que ele consegue passar toda toda essa emoção, né, todo esse sentimento para o papel e mais, né? Às vezes a gente consegue passar por meio de uma crônica, de um texto, de uma frase. O Assis consegue fazer tudo isso rimando, né? Que é muito interessante. Então o programa de hoje foi uma homenagem, um agradecimento a esse senhor de São Fidélis, que é doutor Maringá, Antônio Augusto de Assis. Tem aqui umas fotos dele. Ele na academia, ele, ele é muito querido lá. O pessoal adora ele. está sempre sorridente. Tem uma foto dele aqui. Logo, quando nós abrimos o museu, as paredes peladas aqui na recepção, olha só quem eu recebi no Museu Esportivo de Maringá, tem história né de pioneiros. O Zico Borg, quem não conhece o seu Zico, João Batista Leonardo, o médico João Batista Leonardo, o declamador é, Antônio Mário Manicardi e o Antônio Augusto de Assis. Fico imaginando o um Manicard declamando é, versos de Assis. Poderiam formar uma dupla bem bacana mesmo, né? Fazer shows por aí. Seria bem bacana. Aqui uma foto dos amigos da Academia de Letras de Maringá, quando eu, a Simone e também o, o amigo Maurício Azanha, que está lá no fundo, perto do espelho, quando a gente recepcionou. Os queridos amigos da Academia de Letras de Maringá. Tenho esse dia azul que está ao lado dessa amigona minha ali, a Jeanette, é o José, que não é da academia, mas de tanto frequentar a academia, acho que até já escolheram para ele um, um patrono para que ele ocupe uma das cadeiras da Academia de Letras de Maringá. Mas é isso, amigo, a gente vai ficando por aqui e foi muito legal falar sobre Antônio Augusto de Assis e sobre as doações que ele fez para o Museu Esportivo de Maringá nesse trabalho que a gente faz de preservação da história e de contar a história e de homenagear pessoas. Durante o tempo que eu fiquei aqui, eu fiquei falando de uma pessoa de outra, e eu digo sempre que independente delas que elas estejam aqui ou não mais com a gente, importante é sempre lembrar delas com carinho, com amor e muita saudade, mas também com muito respeito, com muito agradecimento. Então a gente vai e a qualquer momento a gente volta para falar sobre esporte, falar sobre pioneirismo, sobre história e falar sobre a vida. Até a próxima! <music> menino jogando bola que alegria que ele tem sou gente grande que é que tem isso eu quero ir jogar também olha o menino jogando bola que alegria que ele tem com gente grande, que é que tem isso? Eu quero me jogar também. Pensando em viajar com a melhor companhia, vá Expresso Maringá. Frota renovada e com os mais modernos e confortáveis ônibus, leito-cama, semileito e executivo. Expresso Maringá, cobrindo vários destinos do Paraná, ligando a várias cidades do interior de São Paulo, Mato Grosso do Sul e Itapoá no litoral catarinense e Guaratuba no litoral paranaense. Para consultas ou compras, acesse nosso site www.expressomaringá.com.br Expresso Maringá, onde você é tudo.